Eu acho que o capitão se confundiu de novo. Esqueci de trazer. Esqueci de trazer o troço, ó. Bora? Bora tomar esse café quase meio-dia? Olha só o perigo. Simbora? Bora? Pode ir. Saindo de Salvador com o Capitão Barbosa aqui atrás, ó. Deixa eu mostrar pra vocês o Capitão Barbosa. Vamos dar um rolê na linha verde, litoral norte de Salvador. Aproveitar aí esse final de semana, que é feriadão também. A gente vai pegar um pouco de congestionamento agora. A gente saiu tarde, pra variar. E esse é o primeiro rolê assim que eu tô dando com o Barbosa de mal acabada. E até pra vocês terem um gostinho de como é que vai ser a Transamazônica. Não que esse passeio seja como na Transamazônica, não é isso. Mas só pra vocês terem um gostinho aí das duas motos juntas. A Teneré do Barbosa, que ele não vende, e a mal acabada. Eu tô usando uma jaqueta HLX e uma calça com proteções também da HLX. Agradecer o pessoal da HLX que me enviou esse produto para teste. A calça ela tem proteções no joelho e a jaqueta é uma jaqueta de verão, por sinal bem confortável e ventilada, também com proteções, cotovelo, ombro, nas costas. E já eu vou dar o review pra vocês aí da calça e da jaqueta HLX durante a viagem. Esse é até um teste de fogo pra mala acabada, porque tá muito quente, pessoal. E tá um engarrafamento bem chato. Isso aqui serve até como um teste para ver como é que ela se sai nesse calor todo. Alta temperatura do asfalto, muito carro. Então vamos ver aqui. Tá muito quente. E esse povo aí todo tá subindo pro litoral norte. Então a gente vai pegar bastante engarrafamento aí, inclusive no pedágio. A mala acabada tá sofrendo bastante com o vento contra. Como aqui é uma rodovia litorânea, então tem muito vento contra, pessoal. É muito próximo ao mar. E o vento tá muito, muito forte. Tá tendo muito arrasto. E a mala acabada tá penando aqui. Eu tô maneirando aqui para não forçar demais também, não consumir muito. Eu quero fazer uma média legal na rodovia, mais leve, vendo quanto é que ela faz mais leve. E também tem muito trânsito aqui, o pessoal tá muito louco. Indo pro feriado, né? É só ao invés de ir em paz, a galera tá meio louca. Tem que ficar com a atenção redobrada. O pessoal vai curtir e vai na agonia. Não sei se vocês estão ouvindo o vento forte, as rajadas. Tem momentos que a moto ela vai de lado.
De tão forte o vento. Ó, a moto do Barbosa ali, ó, jogando também. A Teneré do Barbosa também tá nessa mesma pegada aí. Muito vento, galera. E é comum aqui nessa rodovia ter esse vento contra. Mas eu tô acostumado a vir pra cá com moto mais pesada. Então é a primeira experiência que eu tô com a moto leve assim, tão leve. Em comparação às outras, tá, pessoal? Essa moto não é tão leve assim. E uma moto mais fraca também. Não tem tanta potência assim pra se manter na velocidade constante. Ó, vocês estão vendo, ó. Ó, tá jogando a moto. Não sei se tá dando pra perceber. Tem momentos que a frente joga. Ó, agora. E tá uma turbulência muito forte aqui no capacete. Muita turbulência. Não por conta da bolha, mas sim pelo vento lateral. Presta atenção agora, ó. Isso aqui é uma parte mais aberta. E dá pra ver até o mar daqui. Ó, ali é o mar, ó. É muito vento lateral, galera. Ó o mar ali, ó. Então é uma rodovia muito próxima ao mar. Barbosa quer entrar aqui em Itacimirim. É uma praia bem conhecida aqui na região metropolitana. Tem muito tempo que ele não vem pro lado de cá. Ele quer dar uma olhadinha aqui. Chegamos aí, praia de Itacimirim. Quanto tempo você não veio pra cá? Cara, não lembro a última vez que eu vim. Eu lembro que eu vim aqui. Eu tenho uma lembrança forte. Mudou muito, hein? Mudou muita coisa. Aí, ó, pessoal. Praia de Itacimirim. Perto de Salvador, aqui perto de Salvador. Estão parecendo dois alienígenas, né? Pois é, aqui. Todo mundo aqui à vontade e a gente aqui de astronauta.
só, aqui é uma reserva ambiental. Então foram construídas essas pontes sobre a rodovia para que os macaquinhos eles possam passar. Então, pessoal, quero mostrar para vocês a jaqueta e a calça HLX. Olha só, olha o acabamento dessa jaqueta. Todo acabamento refletivo, atrás também. E a calça HLX com proteções nos joelhos. Um detalhe muito importante, esse bolso aqui. Esse bolso dá para colocar um celular, eu tô colocando meu óculos aqui. Esse é um bolso Coringa, olha que legal. Tô colocando meu óculos, mas dá para colocar um celular também. Poucas calças aqui no bolso, muito legal. Lembrando que na hora de lavar dá para você tirar essas proteções. O corte dessa calça muito bom, muito confortável. Eu tô colocando, dá para colocar celular no bolso, carteira aqui atrás. Corte muito bom, folgado, não fica muito justo. E vamos falar da jaqueta HLX. Eu me surpreendi bastante com essa jaqueta, porque ela é leve, ventilada e muito boa para o uso urbano. Dá para fazer viagens curtas? Beleza. Ela não tem uma proteção térmica e ela é resistente à chuva, mas ela, chuva muito forte, ela não vai aguentar. Mas o que vale nessa jaqueta é a leveza, a ventilação e a praticidade. Ela é muito prática para o uso urbano, tem proteções nos cotovelos, nos ombros e nas costas. E o corte dessa jaqueta é muito bonito, né? O acabamento, olha só, acabamento do zíper, bem ventilado. É uma jaqueta de verão, tá, pessoal? É uma jaqueta de verão mesmo. Ela resiste à água, quer dizer que ela é a prova d'água. Ela não é uma capa de chuva. E ela é uma jaqueta propícia para os dias de verão, dias quentes, você no meio urbano, na cidade. Então tá aqui, ó. Tá aprovado, me surpreendi. Eu não imaginava que as empresas hoje estivessem tão próximas às grandes empresas do passado. Então elas estão bem próximas mesmo. A qualidade do produto HLX é uma qualidade que me surpreendeu. Eu não imaginava que tivesse tão pouco assim para uso urbano. E olha que eu fiz uma viagem agora, mais ou menos 5 km, estou a 5 km de Salvador. E está muito confortável, está muito. Ela corta o vento muito bem. Os ajustes aqui nos punhos, tem ajuste também aqui. Olha só, ajuste aqui também, nesse lado também, o ajuste. Ajuste nas laterais, e é um ajuste bem simples, porque basta você puxar, você puxa o ajuste, ó. Não tem velcro, então basta você puxar a fivela e ela já ajusta. Então, é uma jaqueta muito confortável. Recomendo, tá, pessoal? Agora lembrando, é uma jaqueta de verão, tá? Calça HLX e jaqueta HLX. Pessoal, voltando para Salvador, agora vento a favor, né? Mais fácil. Esse passeio ele foi um passeio de teste para calça e para jaqueta HLX. E me surpreendi bastante com a qualidade do produto e o conforto, principalmente o conforto. Essa jaqueta é uma jaqueta de verão, uma jaqueta bem ventilada, bem confortável, com proteções. Então dá para você usar no meio urbano, dia bem quente como hoje. Hoje é um dia bem quente, galera. Aqui na rodovia passou dos 30 graus fácil. E a jaqueta tá bem confortável, tá me dando um conforto térmico bem legal.
E a calça tem um conforto muito bom, principalmente pilotando. Ela tem essas proteções nos joelhos. Eu achava que pudesse ficar comprimindo um pouco e incomodando, mas não. A calça é bem confortável. E o próprio corte dela ajuda a ciclística da moto. Não fica aquela coisa muito apertada e incômoda. Então, quem tiver interesse em comprar os produtos da HLX, eu vou deixar todos os contatos na descrição do vídeo. E fiquei bem surpreso, satisfeito. É impressionante como as empresas estão evoluindo na qualidade do material, da tecnologia, na leveza das jaquetas e na ventilação também. Esse é um produto muito específico para uso urbano. Dá para fazer viagens curtas como essa tranquilamente. Se vocês quiserem mais informações dos produtos HLX, entre em contato lá com o pessoal da HLX. Vovozinha, só pra gente fechar aqui o vídeo. Isso aí não é nem um aperitivo, né, do que vai rolar no Cruzar as Fronteiras. A gente rodou uns 150 km hoje. Foi só de onda mesmo. Foi só pra gente testar equipamento, jaqueta. Esquenta a moto, fechar o óleo da moto. Pra, pelo menos você tá com aqui empoeirada. Gastar um pouco de combustível. O combustível velho que tá na moto. Esquentar um pouquinho o óleo, a bichinha também passou esse tempo parada, né? Então, precisa também sair, respirar um ar, ver uma coisa diferente, a não ser da garagem, né? É. É que nem a gente, pô. Então ela fica pedindo, bora, e a gente onde tá. Isso aí, pessoal. Então, ó, aguardem aí mais viagens, mais passeios até o Cruzando Fronteiras, que vai ser em janeiro. Janeiro de 2021. E teve um inscrito ontem na live que perguntou sobre o de junho, Agosto ou julho? Agosto, o de... Transamazônica? Transamazônica. Mas é agosto ou é julho? Perguntou em agosto, rapaz, tá valendo, tá tudo pronto. Estamos planejados. Tá aí, as duas motos são essas, né? Da Transamazônica, são essas duas aí, ó. Mala acabada e a Teneré que não se vende nunca. Aí, ó. Vai vender? Não. Ontem a gente tava na KM Motoshow. Aí o inscrito chegou lá, tio Chico! Aí ele pôr levou Barbosa e Barbosa, vende a Teneré! Primeira coisa que o cara falar comigo é vender a Teneré, pô. Vende a Teneré. Aí. Já disse, não tá vendo. Aí, ó, as duas motos da viagem da Transamazônica, Teneré não será vendida e a mala acabada. Pessoal, valeu aí, obrigado, deixa o joinha e em breve aí vocês verão mais passeios. Eu tô indo pra Recife, vamos ver se Barbosa vai comigo, até Natal, vamos ver se dá pra ir. E, mas janeiro tamo aí, até o sul. Valeu. Oh, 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 oh.